Eu tinha uma costelinha que se chamava erva sanitária. Um dia fiquei com fome e papei a erva sanitária. Eu tinha um pernil que se chamava Drops de Frutes 25. Um dia fiquei com fome e papei o Drops de Frutes 25. Costelinha com pernil, costelinha com pernil, costelinha com pernil, costelinha com pernil. Tinha cara de bombril.